Avião. Fala, Ângelo, de onde? Vou lá, calma aí. Localize o contêiner biológico. Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Voltei. Contêiner biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Leva aí. Por que o letivo foi de... Merda. Tem que ficar mirado na hora de ir pra sair. Não. Aí, ô Lecheva, cadê o Lecheva? Ah, tá no banheiro. Trocando carregadores! Pô, me salva aqui, me salva aqui alguém, me salva aqui alguém. Ô, capitão, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. O que foi que foi? Cadê você? Tá fora? Dele. Peraí, eu vou entrar. Drone pronto. Peraí, eu vou jogar o drone. Drone em preparação. Nossa, né? Vamos lá, né? Ah, mano, rápido, vem, rápido, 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 rápido. Daniel, foi mal. Ah, ainda foi avistado, pior isso. Onde tá, onde tá? Último inimigo sobrevivente. Eu acho que ficou outro lá dentro já. Deve estar objetivo. Boa. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Tá na bunda. Quem foi que saiu? O da Ferro. Vou de pulse. Gosto de pulse aqui. Vou de frost. Vamos lá embaixão. Reunião primeiro, reunião primeiro. Bom, tá 4x4. Então, vamos lá. Ô, Hulk. Proteja a sala, precisamos proteger o conteúdo. E é de arame. Deixa que eu fico lá em cima no alçapão. Ah, fugi. Ô, bosta. Foi mal. Beleza. Tá com quanto, puto? É que tinha a Twitch. Reporta aqui, galera. Reforços de parede, posicionados! 10 segundos. E aí, galera, não vou reforçar ali atrás. Que boa. Não reforça, não, sapão. Parede reforçada!
Alguém. Alguém. Vai lá no sapão lá, o pulso. Que susto, mano. Eu tô muito moço. É. Cadê o cara? Não tem só, cara. Tá com medo. Meu Deus! Tá com medo. Tá indo um pra aí, ô Frost. Tá indo um pra aí, Frost. Botei, botei. Não, Frost, acho que ele foi derrubar pra reviver. Vai lá, acho que ele foi derrubar pra reviver. Switch, ou dá a volta. Switch tá embaixo, vai querer ir pela escada. Switch tá embaixo, vai querer ir pela escada. Corredor embaixo, corredor embaixo, o Dark. Mano, eu tô com medo do Glass, cara. Não sei se tem Glass. Oi. Oi. Tá indo aí, Dark. Tá indo aí, Dark. Tá indo aí, Dark. Aí. Boa. Toma, Dark. Placar, placar, tá com. Tá 1-0. Beleza, 1-0 agora. Ah, mano, agora que ela quebrou ali, viado. Uhum. Cuidado, pô, cuidado que essa ponta quebrou. É, vai lá ver o sapão, mano. Ó, o Doc. Ah, o Doc já morreu, mano, porra. Eita! Aqui, ó. Porra, por que vocês não cuidam? Ela já entrou. Caralho, time. Ela entrou aí, ó. Aí, ó. Ó, tá atrás aí. Porra. Boa. Tem um lá, sendo, tá lá fora. Tá lá fora. Quem é? É a... Eu quase matei, meu. Eu peguei, mas... Eu quase peguei. Quem é, quem é? Não sei quem é, mas eu sei que é um cara lá. Já vi se ele entrar, mano. Eu tô vendo a câmera. Não sei se ele é. Acho que ele vai dar a volta, mano. Ele tira a volta. É. Ruxa nele, ruxa. Ele vai ruxar, ele vai ruxar em você. Ó, entrou, entrou objetivo, entrou objetivo. Estão protegendo o container biológico. Restam 10 segundos. Vai, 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 ele vai tá mirado aí, mano. 5 segundos restantes. Não. Para na missão. Não. Aliados eliminados. Ah, bicho. Já essa casa vai ficar um pouquinho mais pra frente. Ai, nossa, foi mal. Bom. Se eu tivesse com... Ah, não, não ia dar. Pau a pau, hein? Oh. Bora. Só que lá dois caras tá carregando e aqui é todo mundo. Ai, Lancheva. Não apareceu pra mim ainda, cara. Sério? Uhum. Apareceu agora. Ah, oh. Brilha comigo. Localize o container biológico. Retaram minha Ashe, cara. Roubaram minha Ashe. Cuidado, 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 cuidado. Acho que não é legal. Ô, Lucas. Ei, vamos lá. Ele tá no mesmo local. Lucas. Te amo. Não ama nada. Amo sim. Não ama nada. Amo sim. 10 segundos. Os caras viram de notícia com um a menos, cara. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização. É, eles vão rushar de novo. Ah, não, vai rápido, mano. Vai, Twitch, caralho.
Ai, drone. Não vou gastar meu drone. Porra, os dois drones. Vara, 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 vara aí, vara aí. Tem nego aí? Vai passar, vai passar, vai passar. Ah, na moral, como é que ele me matou, cara? Porra! Oi, Ibana, Ibana, cola aí rapidão. Vem cá, Ibana. Vem cá, Ibana. Vem cá, Ibana. Vem aqui, Ibana. Tchau. Vem me salvar. Ó, a sorte tá bem escondida na escada. Na escada que liga o objetivo. Valeu. Nossa, ele tá... Ó, como que ele tá subindo a escada? É, tá cheio de armadilha na escada. Cuidado. Cuidado, ó. Tá indo pra aí, tá indo pra aí, tá indo pra aí. Tá marcando aí, ó. Aqui, aí, ó. Isso. Cuidado. Tô dando objetivo, pode ser. Vara aí, Kim. Vara ali, me fala. Aê! Matei não, não fui eu não. Cuidado, cuidado. Ai, filha da puta! Entra! Não tem ninguém? Entra! 15 segundos, defenda o container. 10 segundos. Boa! O que tá acontecendo, meu Deus? Ninguém falou assim. Ué? Não. Eu pensei que tinha alguém dentro do objetivo. Eu matei o Castro que tava dentro. Ele tava dentro do Castro. Então varei ele. Ô Dark, sai fora, mano. Dark, sai fora. Dark. Vai. Você é Hulk, mano. Tem que... Bom, tá 5x4 pra eles, né? Então a chance de ganhar. Que 5x4? Tá 2x1. Não, não, tipo, do nosso time. É. Tá 5x4 pra nós, mano, pra eles. Proteger o container biológico. Preparando proteção das malas. Pra aí. Encontrou o container biológico. Câmera em posição. Eita! Não, mano, não quebra. Ah, não sabe. Tá aqui, só tá pra cima. 10 segundos restantes. 5 e contando. Não! Desce. Você que sabe. Inimigos localizaram container biológico. Ah, o cara encostou o sapão, velho. Ah, sério? É o único jeito de entrar, mano. Não, beijo, se vaga daí. Mais... Quando não tem saída, é o único jeito de entrar, velho. Vaza daí, eu cuido daqui. É, bem folgadão, né? Tava aí primeiro com você. Ô, oh, quer vir aqui? Quer ficar vendo minha câmera e fazer porra nenhuma? Sai fora, Alexandre, vai logo. Poxa, escolha a sua, rapaz. Ó, 3-8, hein? Não, pera, ó. Vou te detectar se continuar nessa zona. Já tem aí, hein? Já tem aí, ô Daniel. Aonde? Protegendo o piso! Aí na tua frente, eu acho. Eita. Tô aqui no canto.
É, cuidado com a portinha. E essa câmera de merda aqui? Pô, vai tomar no seu cu, pega tudo. Recarregar! Não fecha, não, mano. Não, não, não! Ah, eu tô na merda. Fundo do corredor. Falando que ela só vai morrer. Hulk, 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 o Bend, Bend. Não, Bend, não, Bend. Tem câmera lá fora? Chata do bro. Me dá um tiro no pé, alguém aqui. Hulk, me dá um tiro no pé. Não, mano, tem que esperar já então. Não se preocupa! Corno. Deve ter um Glaze aí, hein? Ele tirou na bagunça. Ativada aí, apostos. Ó, pega a escada, vai tirar. Escada. Não vem pra cá não, Hulk. Fica lá no... É isso. Não, outro lado, assim. Vaca. É isso aí. Se o cara entrar aqui, ele vai ser bombardeado, mano. Mata ela, tio. Mata tu também, cara. Eu me atirei. Louco, o cara me deu uma facada. O cara me deu uma facada, né? Como assim, mano? Ô Daniel, fica melhor da portinha da sua direita. Da minha direita? Esquerda. Ok, ok, a Valkyrie onde tá subindo. Ah. Não, da tua esquerda. Não, fica melhor do Lameira, melhor do Lameira. Ah não, beleza, tá aqui. Tá bom doente. Cuidado. Vira mais em cima. Dá uma raiz. Eita. Parece. Olha a coisa. Os inimigos falharam ao proteger o container a tempo. Vitória aliada. Oh, não dava. Pô, chama esse Daniel pra fechar esse quadrão, mano. É, ué. Mas não falei que você não, Dark. Falei com os caras aí. Acho que não é, mano. Vamos lá. Depois só. Vamos fazer isso. Vamos lá. Ender. Quê? Como faz isso? O quê? Olha, nossa, acho que decisão péssima, mano. Que bosta. Poder ter decisão péssima, mano. Na moral, o cara não tem dinheiro. Ah, tu tem também, mano. Ó, gosto, na moral. Não tenho nada. Eu usava. Ah, não, usa a foto ali do bagulho. Mano, você é tão rico. Você precisa achar o container biológico. Ninguém é você não, o Kid. Você é uma cobra, mano. Mora debaixo da ponte. Mora debaixo da... Debaixo da terra, mano. É, embaixo. Ah, lá embaixo. Estão lá embaixo, eu acho. É. Pô, na moral, tô com maior vontade de ir pra escola, mano. É? Pois é, mano. Ah, gente, eu já me formei na faculdade, já tô feliz. É, ah, tá mano. Massa, oxe, mas tem gente... Ô, Daniel, a gente fica triste, mano. Gosta da escola, né? Sente falta, né? Porra, eu não, mano. Agora eu sou ator, dublador, realizei os meus sonhos, gente. Mata do dublador, mano, tá ligado? Eu sou. Quem é dublador aí de jogo? Quem que dublou? Olha, atualmente eu não dublei ninguém assim muito famoso. O máximo de trabalho que eu fiz foi pra um personagem que... Ainda vai pro Cartoon Network, um desenho inédito chamado Quase Herói. Eu dublei um vilão. E eu fiz uma propaganda de rádio pro Maninho Churrasco. Não sei se vocês conhecem o restaurante. Ah. Qual vilão? Qual vilão? Chama Terrifilante. É novo, né? É um personagem novo. É tipo, é da mesma linha que tem Phineas e Ferb, Irmão do Jor-El, sabe? Sim, isso a gente faz. Nossa, deu mó valor aí. Mas é... Eu me formei ano passado, então eu tô bem no início. Deixa eu, peraí. Eita porra! Nossa, mano. Eu não vi, velho. E o pior é que eu sou daltônico, mano. Ibana, vem cá, Ibana. Nossa, tá lá pro cara. Sério, eu não vi, mano, que bosta. Porque tava quebrado, eu pensei, eu vou passar. Meu Deus, eu caí sem querer. Caí sem querer, mano. Sou burro.
Quebra aí, mano. Tem aí, mano. Sai daí, Lecheva, sai daí, Lecheva. Sai daí, Lecheva. É um Kafka, né? Espera. Tá um aliado. Nossa, Lecheva. Falei pra ti, cara. Vai logo, entrega essa bosta, mano. Pega não, dá pra ganhar. O Kafka tá lá ainda, cara. Ele tá deitadão aí, se mexendo. Aí, quebra aí, quebra aí. Vara aí, mano. Vara. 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 Deitou? Morreu, sei lá. No. Ué. Se tiver nas costas, eu aviso. Descer pela escada, tô falando. Entra o objetivo, mano. Quebra essa parte aí com. Aí, ó. Vai por aí. Vai por aí, nego. Eu sei, cara. Calma. Pula só pão, pula só pão. Eu escutei. Olha o sapão, mano, atrás de você. Não, pulou não, pulou não. Vai. Vai, com 29 segundos, cara. Vai mirar. Lá no fundo tem. Ainda, tem dois, mano. Tinha um só, burro, era um x1. Não, tá dois, mano. A Valkyrie ele matou, retardado. Ah, tá. Eu falei, sai daí. Não, vou ficar aqui olhando no buracão. Vou ficar olhando no buracão aqui, igual um burro. Igual um burrão. É, ué. Lá embaixo, ó. Não, é quarto, né? É quarto ali? Uhum. É. Quem dorme na cama de em pé? Cara, não. O cara é ninja. Coloca um cinto de segurança. Tente ganhar essa vida. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Na moral, é seu. Vai já. Vai chamar outra pista. Nova gravação ativa. Nova câmera ativada e operando. Alça, penha. Ai, cara. Repondo cartuchos! Não, puxo! Não, puxo! 10 segundos restantes. Se morrer, aí é toda a tua parte. Restam 5 segundos. Os inimigos falharam ao localizar o contêiner biológico. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Eles te avistaram. Se você fechar... Caralho, que porra é? Ó, Gleison. Ó, o Gleison. Posicionando o capacho. Ah, quem que falou? Opa, não, você não. Porta reforçada! Câmera ativada e apostos. Guys. Câmera merda. Opa, opa. Tem um subindo já, hein? Por aqui. Cara, fica quieto. Aqui. Tá não. Eu deitei aqui, vem aqui alguém, eu deitei. Vem. Ah, meu Deus. Vai lá. Pode ir, vai salvar. Cadê ela? Ah, tá lá no fundo. Aqui, ó, tem um aqui, ó. Cuidado aí, Dark. O Daniel, tá lá embaixo. Né? Eita porra, matei. Boa. Dark, no susto, mas matou. Tem ninguém, não tem mais nada. Boa. Ô Daniel, fica no mesmo lugar lá, que quando chegar alguém... Alguém me salva aqui? Vem, pode vir. Eu destruí a MC4.
Eu tô escutando câmera também. Destrói essa ponte, vem aqui, mano. Destrói essa ponte aqui. Meu Deus do céu. Ali, ó, aqui isso. Meu Deus do céu, mano. Vamos lá. Gente, eu fiquei cego. Vai lá, Pulse, vai lá, Pulse. Último agente aliado. Ah, na moral. Ô, destrói essa ponte, Pulse. Meu Deus do céu, mano. Eu fiquei cego. Desce essa palma. Pode pá, desce. É pegar pra as costas, desce essa pô. Dá a volta nela, tio. Dá a volta, isso, dá a volta. Isso mesmo, dá. Mano, vai correndo igual animal, né? Né, Olimpíadas não, filho. É claro, vai logo, não, dá a volta. A mãe é pra Claymore ainda. Não vai, filho, o cara tá vai, defendendo. Vai, 5 segundos. Cagou. Que dibre. Olha o mortal, velho. Se liga no dibre. Foi pra lá, voltou. Opa. Olha o mortal. Cagou no pau. Se ligou no dibre, viado. Sabia que ela ia fazer isso. Pau pai em primeiro, viu? Gostaram.